Eu quero falar com vocês hoje uma coisa que aconteceu aqui comigo, que foi eu mostrar o rosto de uma das interesseiras. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa, porém eu tô um pouco preocupado. Isso mesmo, porém eu tô um pouco preocupado. Eu quero falar com vocês hoje uma coisa que aconteceu aqui comigo, que foi eu mostrar o rosto de uma das interesseiras. Mano, esse assunto é um assunto que, tipo assim, que é tão delicado, é tão perigoso assim de se falar, que eu prefiro falar andando de moto com vocês, né? Eu vou fazer aqui, ó, um motovlog, tá ligado? Vou de 1.200 esse motovlog, porque muita gente vai ficar curioso em saber sobre esse assunto. Eu sei que vai, porque já tem gente me mandando mensagem no Instagram, amigo meu que tem meu número mandou mensagem também preocupado, então eu acredito que a gente deva falar desse assunto. Então vou dar aquela ligada pra esquentar ela, né, mano? Porque, coitadinha, né? O bichinho tá aqui, ó, dá uma esquentadinha. 1.200 chavosa. Fala aí, cachorro. Fala aí, cachorro. O que você tá aprontando aí? Tá zoando, né? Certeza que você tá zoando alguma coisa. Te conheço? Conheço você, Jack. Quer passear, filho? Aí. Quem não sabe que você não gosta de passear? Todo mundo sabe. Você já tá manjado. Já ligou a motoca. Olha os farolzão, rapaziada. Olha a gente que fica. Pesado, hein? Uhul! Deu uma esquentadinha? Será? Jack, você viu, cachorro? Mano, vamos lá, porque eu sei que vocês estão curiosos para saber sobre esse assunto aí do rosto da interesseira que vazou. Infelizmente, vazou o rosto dela, mas não é o fim do mundo, mano. Nós vamos explicar isso aí pra vocês e vocês vão entender o meu lado, com certeza. Essa moleque. Na frente, cachorrinho. Olha. Já tá. Dá aquela acelerada errada, você já vai lá na piscina, já pensou? Vou explicar pra vocês certinho o que que rolou, tá ligado? E aí, 1.200 subindo o grau, né? Ô, moto que gosta de empinar, hein, rapaziada? Bicho empina, hein, mano? E o que aconteceu foi o seguinte, sabe? Eu fiz um vídeo, né? Testando se existia mulher interesseira de jet ski, né? E o que que vocês acham que aconteceu? Existe! É lógico que existe! Tem mulher interesseira pra tudo, tá ligado? E tem homem interesseiro também. Não é só as mulheres não, viu? Tem homem também aí que é bem interesseiro. Olha, rapaz. Tô ficando bom aqui no negócio, né? Opa, já vai voar o iPhone X do bolso aí, deu ruim, mano. E tivemos uma falha, gente. Uma falha, mano. Na edição, acabou não conseguindo ofuscar o rosto. Não conseguiu, né, mano? O editor não viu, tá ligado? Isso que é o problema, às vezes, de postar muito vídeo. O editor entra em choque. O editor entra em choque, mano. Vazou o rosto da mina. E, mano, o vídeo já tava lá com mais ou menos aí 100 mil views. Que não é muito, mas também não é pouco, né? 100 mil views é muito, mas também não é muito. Mas bastante gente viu, tá ligado? Então eu queria pedir pra quem viu, mano, não espalhar isso aí, porque pode ser que dê processo pra mim, né? Mostrar o rosto dela. Então quem tem um rosto aí, por favor, não fica mandando, tá ligado? E fecha com nós aqui, que amanhã eu vou soltar esse vídeo. Não vai dar pra postar hoje. Se quiser que eu poste hoje, eu até posto. Mas esse vídeo aqui tem que bater 50 mil likes hoje, aí eu posto. Mas é difícil, porque é um motovlog, né, mano? Motovlog, querendo ou não, a aceitação é muito menor do negócio. Ó, o jeito que ela sobe, Fifio. Moleque doido, o bagulho é tenso, mano. E o rosto dela foi mostrado. Montou no jet ski, ela falou que tinha namorado. Aí eu neguei, né? Falei, ah, se você tem namorado, deixa quieto. Ela quis do mesmo jeito, tá ligado? E aí, o que que eu fiz? Deixei ela ali, eu falei, eu não vou levar ela, nada. Ela tem namorado, tá ligado? Né? É complicado, tio. Complicado isso aí, tá ligado?
Mano, é tenso, velho. Fazer pegadinha, mano, dá muito problema. Eu já contei uma história aqui no canal uma vez de um telefone que eu deixei no vídeo e eu fui processado por causa disso, porque o telefone da minha interesseira bombou mais que o carro da pamonha. Vocês mandou muita mensagem pra ela. Vocês não tá entendendo o tanto de mensagem que foi pra ela. Tipo assim, foi muita mensagem. Foi mais de 100 mil mensagens. Porque o vídeo tinha mais de 2 milhões. O vídeo tinha pegado muita visualização em pouco tempo. E seis com o número dela. E eu não vi a tempo, tá ligado? Complicado, mano. É, e nessa aí eu perdi, mano. Perdi. Tomei no Freb. É, você tá achando que? Tá achando que? Vida de youtuber, né, não se dá mal? Eu vivo dando mal, mano. Eu tenho um negócio com azar também, que às vezes é... É de lei, né, mano? Quem não tem, né, rapaziada? Pô, toca bruta, né, mano? 1.200 é o capiroto, tio. Ó. Tá doido, filho. Tá maluco? E agora vamos rezar, né, gente? Pra nós não levar um processo, né? Rezar pra não tomar um processo no negócio, porque tomar um processo por causa do erro do editor ferrou, hein, mano. Ferrou ferrando. Só que isso daí é uma coisa que é um preço que eu pago, entendeu? É um preço que eu pago, né, mano? Tem que... Eu corro risco mesmo, porque o canal é meu, que faço os vídeos. Vai, moleque, grau de 1.200, Pipeu. Pra quem achou que eu nem ia aprender a chamá-la no grau, hein? É, então. A bichinha aqui sobe muito fácil, mano. Vocês não tá entendendo. Ela só não sobe, tipo assim, depois que tá muito embalada, né, mano? É diferente da S1000 da outra BM. Mas que a bicha é bruta, é. Que a bicha bruta, é. Ó. O carinha que tava ali regalou os olhos. Eita, pega! É, filho, o bagulho aqui é pesado mesmo. 1.200. A R1.200 roncando. Igual a turbina. Trazer gostoso com ela. É, tem até música, né, mano? Pesado, hein, filho. Ó, ó. Chamou, véi. Chamou, ela tá vindo, tá ligado? A bichinha é feroz, filho. Ai, é bom dar um grauzinho, né, mano? Esfriar um pouco a cabeça, né, velho? Depois desse susto que eu tomei aí. Tomei um belo de um susto, mano. Um baita de um susto, tá ligado? Sustão, mano. Mostrei o rosto da menina. Tomara que fique só no susto mesmo, né, rapaziada? Porque igual eu falei, mano, o pessoal ficar compartilhando o rosto dela vai dar problema pra mim, mano. Não faça isso, pelo amor de Deus. Não faça isso. Não faça isso. Se você não fazer isso, eu prometo que eu vou postar outro vídeo em terceira essa semana ainda. Olha aí. Bichona é um trator, rapaz. Você acelera, brau, brau, brau. Vai subindo, vai empinando. E levanta e quica. E parece até uma dançarina na moto, mano. Ó, brau. Ó, chega a cantar pneu. Chega a cantar pneu. Chega a cantar pneu, filho. Quebra-mola, ó. Nem faz nada no quebra-mola. Quebra-mola nem faz nada. Tão pesado que o bagulho é. O negócio que é cena doida mesmo, tá ligado? Cena doida, motoca, mano. Essa moto aqui é zica. Zica, moleque. Ó. Agora vou fazer o seguinte, né, mano? Partir no rolê louco. Vocês têm que comentar o que vocês estão achando de dois vídeos por dia no canal também. Porque eu vejo que tem uma boa diferença na questão dos horários. Não sei o que vocês acham. Vocês acham que é bom esse vídeo às 6 da tarde? Porque um sai meio-dia e o outro às 6, né, mano? Então, tipo assim, o que vocês acham melhor? Você acha que esse horário aí tá bom mesmo? Não tá? Comentário de vocês sempre é muito bem-vindo, gente, porque me orienta bastante, sabe? Complicado, mano. Complicado, tá ligado? Ah, agora o que eu vou fazer é seguir o rolê, né? Seguir o baile. O bagulho é doido, mas não para. Vocês estão ligados. Dois vídeos por dia, filho. Eu queria, tipo, manter essa ordem, né, mano? Vocês sabem que já tive vários momentos ruins aqui no canal também de acabar não conseguindo postar nenhum vídeo por dia.
Então a gente tem que sempre agradecer a Deus aí por ter inspiração pra produzir nossos vídeos, né, mano? É isso aí, moleque. Isso aí, não deixar que coisas tipo a de hoje desanime, que é mostrar o rosto de uma menina e poder acabar levando um processo. Não pode deixar que esse tipo de coisa desanime nós não. Senão, mano, ferrou, tá ligado? Ferrou, tem que pensar nos momentos engraçados. Tipo um momento que nós encontrou um cara aqui vestido de... Um cara aqui que nós trollou com a buzina. Um que tava com a camiseta do Corinthians, coitado. Que Deus tenha o Corinthians, eu sou corintiano, vai Corinthians, tá ligado? Mas foi engraçado, foi, tá ligado? Vou fazer o quê? Aí falar que não foi. Muito engraçado. Ó, tratorzão de Troia. Igual eu falei pra vocês, é um negócio que eu tô preocupado, entendeu? Tô pouco preocupado, não tô muito também, né? Porque fazer o quê? Já aconteceu coisa pior, né, mano? Mas conto com vocês aí, peço a ajuda de vocês pra não ficar compartilhando, porque eu posso tomar um processo por causa disso. Ai, meu Deus do céu, mano, isso que dá. Fazer o teste da interesseira e cagar na edição. Aí pronto, mano. Aí tá o processo garantido, tá ligado? Mas Deus tá com nós, não vai ser forte, não vai dar tudo certo, moleque. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Deixa seu comentário aqui abaixo, que eu vou estar de olho, tá? É muito importante seu comentário. E por hoje é só, moleque. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando o canal. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu. Fui.